pessoas. Eu sou a Raul. Eu sou o Gabriel. E se você estiver escutando o barulho, é o ventilador, porque aqui está quase perto do inferno, sentindo meu rabo encostando no tridente do capeta. Vamos lá. Então, galera, uma das pessoas pediu pra gente assistir a esse vídeo, cara, que como não pode faltar aqui no canal, a voz zica, né? E qual vídeo que assistiremos hoje, minha pepequinha su? Quê? Suvada? Que tá calor. Esquece, vai, vai. Mozica reagindo aos funks mais pesados do mundo. Do mundo. Então vai ser um react de um react, tá? Sim, react do react do react. Vamos lá então. É, igual como a gente fazia David Jones, react do react. Vamos lá. E um, dois, três e. Que isso aqui, a gente gosta de inovar. React do react. Quero ver quem tem essa inovação. Bora, esse talento de fazer react do react. Vamos lá. Um, dois, três e. Tchau. Ligão Underground, tá? Chama! A senhora tava brigando com o Júlio por quê? Porque ele não vem mais aqui, eu quero ser goleira dele. Imagina! Eu quero ser goleira do Júlio, ele não quer. Você imagina? Não, o Júlio entra em casa, você não me chama pra jogar futebol. Você imagina? Não, não me chama eu pra jogar futebol, sabe? Esse negócio aqui que eu tirei espinha dele, tirei cravo dele, tirei tudo, as pernas dos outros, vai do saco. O quê? Cravo do saco. Cravo do saco? É, cravinho assim. Ó, esse negócio de vozica tá aqui, ó. Entrou na sua mente. Esse negócio de vozica tá te consumindo. Você não virou as costas pra gente aqui na rua. Não deu um oi. Eu subi aqui esse dia, dei um oi, mas eu assim, ó. É, dá licença, eu posso. Ô, vó. Ô, vó, pra senhora, hein? Caralho, acho que você deve ver, cara. E aí, rapaziada, meu nome é Jean-Claude Van Damme e tô aqui com quem? A vozica. É isso aí. Ela ficou uma filha mesmo, cara. Ó, eu trouxe a senhora aqui, ó. Você não tá sabendo o que vai acontecer, né? Não. Trouxe a senhora aqui pra quê? Que foi o vídeo que mais pedem pra senhora fazer. A senhora reagir aos funk, entendeu? A senhora vai ouvir as letras dos funk, vai falar o que a senhora acha, vai falar o que a senhora gosta, se sabe cantar, se não sabe, entendeu? Vó, tem uma baba aí, ó. Dá só uma... Mas eu babo direto. Dá um salve pra rapaziada aí. Oi, pessoal. Salve, tudo bem? Nossa, que fofinha. Aê, você. Legal. Eu tô muito bom da rua. Isso. Sabe por quê? Porque o meu neto faz mais de 8 meses que me deu e foi na geladeira. Agora ele tirou. Foi pra recorrer. Agora já. 8 meses sem gravar? 8 meses sem gravar. Caraca. Mas sabe por quê? Tô num quadro fenomenal. Se eu colocar toda hora, o pessoal vai enjoar. Ah, você não enjoa nada. Enjoa. O pessoal enjoa da Hebe, vó. Mataram ela. Cara, que susto, parça. A Hebe é velha e morta. Eu tô viva e nova. Ah, tá. Quantos anos você tem de carreira? De carreira, 79. E de vida? 79. 104. Ah, tu já começou fazendo vídeo, nasceu fazendo vídeo. Já. Olha, velho, Ana, cheio de cravo, cara. E tem vergonha na cara, não? Vergonha eu tenho. Não tenho dinheiro pra fazer uma limpeza de pele. Ó, Marcos. É? Manda um beijão pra Sepsia. A Sepsia, um beijão pra você. Não sei nem quem é você. Mas... E Justin Bieber também. A Justin Bieber, não. Ah, eu não gosto desse cara. Por quê? Porque eu nunca gostei. Quem? Agora você vai reagir ao funk, entendeu? Aquele funk pesado. Coloca aí, mete com força e com talento. Vamos ver se você é pá, meu irmão, nas ideias. A cara de nada. Nojento. Só isso? Só isso, não tem graça pra nada. Mete com força e com talento, estou ofegante, você percebeu. Mete com força, mete devagar, meu. Você gostou da letra da música? Não. Mas o que que tem? Porque eu vou daquele. Eu sou gostosa, eu ponho leite condensado. Sabe por quê? Você ouviu uma música dessa? Da sala? Você colocou? Não. Seu Gato Vivo? Não. Quero você socando minha xota. Não, também não. Bota que bota. Eu iria ouvir sozinha, eu e meu namorado. Olha, caralho. Mas assim, junto com as minhas netas, jamais. Quando eu gozar, você goza. É essa música que nem aquela do Roberto Carlos lá, que ele fala assim, Lady Laura, me leve pra casa. Você acha que ele queria fazer o quê? Me conte uma história. Aí ele queria agradar a mãe dele, né? É a mãe dele? É. Você quer incesto. Não, desculpa. Se ele chamasse assim, vozica, leve eu pra casa. Eu sabia que ele queria algo mais, né? Você é? Ah, mas se não ia. Mas tem uma perna de pau. Perna. Eu não ia fazer nada com a perna de pau, eu não ia fazer outras coisas. Ia usar o quê? O bibiu. O bibiu? Bibiu? Tu acha que o bibiu dele é grande? Não sei não, mas pelo jeito... Média assim, ó. Como você acha que é bibiu do Roberto Carlos? Mais ou menos... Mais ou menos. Mas... O que é? 20 dias? Eu tô...
O maluco tem uma tora. O apelido é Bibiu. É Bibiu, Bibiuzinho me dá mó zica. Ai. Ele fala que vai levar a mina pro beco e vai tacar a piroca nela. De quem que é o problema? É dela, né? Não é meu. Vou catucar teu boga. O que, que é boga? Boga, sei lá, pode ser tanta coisa. Não, mas o que você acha que é o boga? Pode ser o Inderevi, né? O quê? O que, que é Inderevi? Inderevi, no Paraguai, na língua do Paraguai, é cu. Então o boga é o cu. O boga acertou. É o cu. Já catucaram teu boga? Ai, tá porra! Já. Nossa! Já catucaram sim, ué. Seu boga? É. Quem? O médico. De vez em quando eu tô levando, né, de alguém. Depois de velha? O que que tem velha? Eu sou velha, mas não sou morta. Caralho! Tá olhado pra mim daqui uns dias. Mas, em casa não entra. Aí quem manda é o neto, né? Agora, se quem manda sou eu. Tem tanto lugar pra ir, né, filho? Tem motel também. Tem o golfe ali no centro de Osasco. Tem o golfe, tem a golfa, tem... Tem uns matinhos aqui do quartel. Caralho! Você tá hardcore, meu. Da hora, né? É, da hora. Vó, se você fosse homem, você pegava uma mina só porque do tamanho da bunda dela? Tem homem, você olhava a bunda dela e falava assim, nossa, quero pegar, só por causa da bunda. Ou não, você ia trocar um papo, você ia se interessar por ela. Eu acho que eu ia me interessar por ela primeiro. Você ia conversar. Mas depois você dá a bunda. Aí depois eu pegar a bunda pra... Eu dar a bunda pra ela, não. Desse você gostou? Desse eu gostei. Olha, ele fala assim, ó. Primeiramente, vai tomar no olho do seu cu. Segundamente, vai pra puta que pariu. Terceiramente? Senta na rola. Se o cara te xinga, manda você tomar no cu, manda você ir pra puta que pariu e fala depois, senta na rola. Você senta na rola? Não tem como, vó. O cara te xingou. Não, mas eu vou sentar na rola é na cara dele. Entendi. Mas o que você acha? Ele xingou a mina e depois mandou ela sentar na rola. O que você acha disso? Se ela sentar, porque ele é mais vergonha, né? Tem que fazer carinho, uns beijinhos. Cosquinha, passar a língua no pescoço. Chega, meu Deus! Vai mamando do MC Quitinho. Gostou? Que música bonita, né? Não. Mas ela falou assim, o que você achou da música? Vai sua piranha safada, putinha cachorra. Na treta, ela pede, ela gosta que xinga, filha da puta. Fiz isso aqui a pedido, então peço desculpas a todas as mulheres, mas não sou machista. Mas tem umas que gostam, porra, fazer o quê? Então vai mamando. Vai mamando e vai apanhando, porque tem mulher que gosta de apanhar pra poder dar. Tem mulher assim, não apanhar de cinta, de... Sabe, esse tipo masoquista mesmo, que gosta de... Você já apanhou? Não. Não se permitia isso, né, vó? Não. Apanhar de bater, de na hora H. Do quê? Já apanhei? É, na hora H. Ah, é lógico, né, filho? Eu tenho quatro filhos, né? Não foi feito de provês, foi feito de pinto mesmo. Eu vou pensar duas vezes quando eu decidi gravar com a última coisa do bagulho. Você não tá dando opinião sobre as letras? O que, que você acha? Eu falei do cara lá, ele chegou na mina, xingou ela pra caralho e depois falou, vai mamando. Ué. Tem mina que gosta, né? Tem mina que gosta, tem outros que não gostam, mais gostam que não gostam. Entendeu? Cada um tem seu jeito. Agora essa aqui, ó, do MC Hollywood. Vou te comer e foda-se. Essa achou boa? Essa achei boa. Foda-se. Então, tudo que é que tem foda-se é bom. Olha, vocês que encontram comigo na rua e falam, vó, por que tu não tá gravando mais? Ah, vai falar mal de mim. Não, peraí.
Eu não vou falar mal. Porque ela não tá gravando mais. Sabe por quê? Eu falei, vocês têm que dar like, vocês têm que se inscrever. Eu gravo. Quando eu vou ver, tem que 800 mil. Eu queria pelo menos 1,5 milhão. Caralho! Mil. Não que eu quero ganhar dinheiro. Que eu não quero ganhar dinheiro. 1,5 milhão, como assim? 2 milhões de inscritos. Visualizações, é isso que eu quero. Quantos likes você quer agora nesse vídeo aí? Eu quero, no mínimo, 1,500, tá bom? 1,500 likes? Tá bom. Porque se me der, eu não me sei. Rapaziada, deixa 1,500 likes aí pra vozinha. Eu adoro, eu venho aqui assistir todo. Eu sou fã da senhora. Obrigado. Eu sou fã da senhora, mas não. 1,500 likes. Mas aí, ó, multiplica. Vamos multiplicar esses 1,500 likes? Não. 150 mil likes, pode ser? 150 não. mil é mais que 1,500, né? Eu quero 1,500,000. Ó, rapaziada, se inscreva no canal, deixa o like, vozica, gosta muito, eu juro que ela fica acompanhando pra ver quantos likes tem, pra ver as visualizações. Então se inscreve, deixa seu comentário, manda as perguntas pro Vozica Responde também, que em breve vai ter. É isso aí. Muito obrigado. Feliz 1919. Cara, voltou 100 anos, viado. É isso que a gente tá vendo. É 2019, não é? Tá bem errado, hein, mano? Você tá me nervosa. Ó, tô suando. 1902.019. Rapaziada, se você tiver alguma ideia, me manda no direct, manda aqui nesse comentário do vídeo, manda lá no Twitter, que é esse arroba aqui, Igor Cavalari. Mano, sugestão pra gravar com a Vozica, porque, mano, você é louco. Eu podia lançar qualquer desafio coisa que eu trazer com a senhora rende, né? É, nós, se inscreve no canal, desafio, tamo junto, manda Vozica, um recado, manda todo mundo se fuder que eles gostam. Ah, todo mundo se fuder, tu manda cu e manda, ó. Ó, não é assim não, viu? É assim, sim. Em julho eu vou tirar foto com você. Chat. É, deixa eu ver aqui, peraí. Tem 170 mil likes. Tem 525 mil visualizações. Ela pediu mais, né? Mas tudo bem. Cara, é assim, seria legal ele lançar desafio com ela, né? Imagina, ela chegar em alguém na rua, dar cantada na rua. Seria bacana ele fizesse isso, mandar desafio. Tipo, ter um novinho, ela passar e dar cantada no novinho, tá ligado? Seria bacana, cara, assim, brincar, fazer um desafio, assim, seria bem da hora. Mas, mano, é sempre divertido assistir a Vozica, é uma loucura, cara, né? Porque é muito fora da realidade você ver uma senhora dessa idade, assim, e ser tão mente aberta, assim, e brincar, entrar na brincadeira, entrar no jogo, não, né? É muito da hora, cara. Mas isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se for mais gostoso, você gostou, deixe seu like. Se você gostou muito, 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 você compartilha com todos os amigos nas suas redes sociais. Se for mais assim, não esquece de se inscrever no canal. É isso aí, galera. Um abraço. Um beijinho. E valeu!